Welcome to my personal sanctum, heroes. I hope you will find the accommodations to your liking. Herein you will find many of my failed experiments. And ultimately, my greatest triumph. Someday, I will walk on.
Mal vaza bolha, quero a bolha, Trainers. Já tá aqui, tá. Posso... Alguém quer intervir? Ele. Então, alguém tem res? Esperem lá, eu não quero que tenham ainda res. Eu, sim. Tem cooldown já. Tá bem. Vai ficar solto. Ah, siga, derretam. Não vou morrer. Só vamos, tem cooldown. Tá, já tá. Deixa eu ver o pessoal. Res no bonde já. Não é preciso, cara. Aí!